Neste mar, ondas vamos enfrentar, com saque de bem que não podemos esquecer. Longe deste cais vai ver o mais belo entardecer, colorindo o céu ao som das aves a cantar. Resta só dizer adeus para casa e amigos meus. Canto aqui uma canção e sigo a navegar. Ondas quebram a espalhar ouro e prata pelo ar. Seguimos no azul sem fim. Tá preparado aí? Opa! Quando você quiser. Vamos nessa! Finalmente você pode ser. Meu Deus! Ah, deixa eu ver. Tá bom, Rubi. Em cima, em cima. Olha só que surpresa! Nossa, hein? Que veículo é esse aí? Aquele cara é o comandante? É, não parece que ele engoliu um pombo? Eu nunca pensei que vocês surgiriam daí. Eu tô surpreso mesmo, viu? Não foi demais! Sabe isso aqui? Esse negócio, na verdade, é lá da Ilha do Céu. Mas só a Nami consegue pilotar. Baixa a bola! Eita, mal aí, mulher. É a primeira vez que vejo essa mocinha aí, não é? Bem-vinda. Se vocês não fossem piratas, não seríamos tão rudes na recepção. É mesmo uma pena. Vocês são perspicazes e corajosos, mas infelizmente todo esse atrevimento também pode ser considerado imprudência. Só que dessa vez os soldados não vieram aqui só pra comer. Luffy, chapéu de palha. Antes disso, se a isca sumir, não vamos mais ter que ficar correndo. Hum? Cadê o ouro? Escondeu em algum lugar dessa sala, não foi? Podia deixar em algum lugar à mostra, não acha? Ah, tá ali, ó. Na nossa cara! Opa, eu achei! Olha o ouro! Nami, a gente achou o ouro! Não é uma isca falsa, não, né? É ouro de verdade, sim. Podem verificar se quiserem. Só se for agora! Luffy!